Oi, Ana Machado, boa noite. Olga, boa noite. Neuza, Marijane, bem-vindas. Oi, Sandra Rocha, Olga Maria, Fátima Rodrigues. Oi, gente, tudo bom? Boa noite. Sejam bem-vindas. Acho que eu tô no horário, né? Bem certinho. Chamem o povo aí, gente. Oi, Clays. Juliane Pérez, boa noite. Dinda Bete Araújo, boa noite. Sirlene Ruiz. Angel, boa noite. Sandra Petian, Solange Lima, Paula. Oi, gente. Obrigado, Ana, por confirmar o horário. Helenita, tô só esperando mais um pouquinho para as pessoas chegarem. Enquanto isso, eu vou dando boa noite, vou dando um oizinho. Tutia, bienvenida. Carla Bertini, boa noite. Oi, Márcia. Um beijo para ti, outro para o marido. Gente, bem-vindos todos. Compartilhem o vídeo, chamem os amigos. Oi, Ana Gil, boa noite. Vamos chamar o povo aí, minha gente, para a gente começar a fazer uma aula. Eu vou contar uma história, então eu vou esperar um pouquinho para começar a contar a história, tá? Como eu coloquei nos posts durante o dia, é uma coisa assim que é verídica, é uma coisa que continua acontecendo, claro que não aqui no Brasil, né? Mas a ideia é muito boa e eu participei disso, achei bem legal. E eu queria compartilhar com vocês. A Ana Machado está perguntando: já esfriou aí? Olha, o frio ainda não chegou, tá? Oi, Roseli. Ah, o frio, frio mesmo, ainda não chegou, mas tá fresquinho. Só que, como eu andei travada da coluna e a. Eu esqueci o nome dela agora, gente, me deu branco. Mas a gente conhece ela por Lita. Me deu. A Ana Jerônimo, desculpem, a Lita. Me deu uma sugestão de agasalhar bem, para não tomar nenhuma friagem, coisa e tal. Eu achei melhor não tomar friagem nenhuma, né? Às vezes eu passo calor, tá? Mas tá fresquinho. Só que aqui tá chovendo muito, tá? Bem desagradável. Oi, Rosângela. Sueli. Bem-vindos, bem-vindos, bem-vindos. Vamos chamar todo mundo para eu compartilhar minha história e ensinar para vocês uma coisa que é bem legal. Oi, André, um beijinho para ti, para filhota e para o netinho. Toyoko, boa noite. Ó, gente, eu vou começar a conversar com vocês. Oi, Nelsinho, bem-vindo. Ah, a Rose tá aí também, né? A Rose Buarque Loureiro. Boa noite para todo mundo, gente. Então vamos lá. Elide, Rigotti, Haddad, boa noite. Ó, gente, quem for chegando agora, eu não vou conseguir chamar pelo nome, tá? Oi, Maria Matias e Luci Paiva e Cristina Vicentini, boa noite. Agora vamos só dar boa noite geral assim e vamos começar, tá? Há uns anos atrás, eu já falei em várias lives aqui para vocês que eu sou professora de inglês por formação, né? A minha formação é como professora de inglês. Então, eu tenho facilidade da língua,
É fácil ler textos, traduzir, ver projetos, coisa e tal. E eu tive a oportunidade de participar como intérprete, acompanhando um grupo de mulheres em 2011 e em 2012 para Houston, para o International Quilt Festival, nos Estados Unidos. E fui também para Paducah, uma vez, tá? Acompanhando um grupo de mulheres, então, como intérprete, tá? Para ajudar a mulherada a se virar lá nas lojas e no festival e coisa e tal. Claro que quando você chega num lugar desse, larga a mulherada, elas somem, né? Vão aparecer só no horário combinado. E olhe lá, tem umas que a gente tem que caçar. Mas enfim, eu tive essa oportunidade de participar no Festival Internacional de Quilting em Houston, no Texas, nos Estados Unidos. E num desses momentos que eu acabei ficando sozinha, né, caminhando, dando voltas e coisa e tal, eu vi coisas muito interessantes, porque nós aqui no Brasil engatinhamos no patchwork, né? Os americanos dão aula, dão baile, enfim. Eles estão muito à frente da gente em questão de material, em questão de tecido. Oi, Tanira! Que surpresa boa! Arlete, Sueli e Vânia Maria, bem-vindos, tá, gente? Agora prometo que eu não vou interromper, que eu me emocionei com a Tanira. Beijinho pra ti e pro Mel. Então, assim, ó, eles estão bem mais evoluídos que a gente nesse sentido, porque eles fazem isso há muito mais tempo do que a gente, né? E aí, eles têm muitas coisas, assim, material, tecido, enfim, réguas. E nos estandes do evento, que é um evento gigantesco, visitado por pessoas do mundo inteiro, eles tinham alguns estandes, depois da mostra de trabalhos, onde tinham umas coisas que me chamaram a atenção. Não é novidade para ninguém, talvez para algumas pessoas seja, mas eu tenho um pai idoso que tem Alzheimer. Então, tudo que é relacionado a Alzheimer, notícia ou pesquisa me interessa, tá? E eu vi um stand lá em Houston que eles pediam aos professores famosos lá deles que doassem quilts pequenos, ou mini quilts, ou doll quilts, que são aqueles quilts menores. Como doassem para eles, né? Eles todo ano fazem isso. Algumas pessoas doam, não só as pessoas mais famosas, outras também, mas é que os mais famosos podem arrecadar mais dinheiro, entendeu? E eles fazem leilões. Então, as pessoas do público, em determinados dias e horários, podem ir lá e participar do leilão. Se você tiver dinheiro, você pode dar um lance. Todo o dinheiro arrecadado vai para pesquisa e desenvolvimento e para levar o conhecimento da doença e das coisas, como elas se apresentam, como identificar quem é um doente de Alzheimer, né? E tudo que já foi feito até agora, o que está sendo feito em termos de pesquisa. Então, todo esse dinheiro desse leilão é arrecadado para isso. Então, eles têm um stand lá cheio de quilts nas paredes e coisa e tal. É muito legal. Tem os stands da consciência do câncer, e voltado principalmente para o câncer feminino ou câncer de mama, mas o câncer de uma maneira geral. E aí tem trabalhos focados com aquela fita que representa o câncer. E um dos estandes que me chamou a atenção tinha mocinhas abordando as pessoas que passavam nos corredores, convidando para participar rapidinho ali, doar os seus minutinhos, uns 10 minutinhos, talvez 15 no máximo, para fazer fronhas solidárias de carinho. E eu participei e foi muito legal. Tá? Eu achei bem bacana. E é isso que eu vou ensinar para vocês hoje, como fazer essa fronha. Vocês vão ver que é uma fronha bem legal, bem colorida, e ela serve para intenção de levantar o moral das crianças que estão hospitalizadas com qualquer tipo de doença,
tá? Não só as crianças, mas adultos que estão hospitalizados por um longo período, famílias sem teto, famílias que perderam tudo em tragédias de tsunami, de sei lá, N coisas, né? Nos Estados Unidos não tem tsunami, mas eles têm furacões, essas coisas assim, enchentes. Então, assim, outros necessitados, né? E eles incluem nessa lista de pessoas para quem eles doam essas fronhas, vítimas de violência doméstica. Então eles criaram um projeto, eu vou mostrar para vocês, tá? Depois eu vou até colocar umas fotos de quando eu estive no evento em 2011 participando, tá? Eu tava com o cabelinho mais comprido e tal, mas enfim. Eu vou colocar depois as fotinhos e eu vou mostrar para vocês aqui já já os detalhes e coisa e tal, vocês podem entrar e pesquisar. Claro que a gente não precisa, que nem a Iudelise mora lá nos Estados Unidos. Ela pode fazer isso lá com as pessoas que ela conhece lá e participar lá. Nós não podemos fazer isso porque para a gente se torna inviável em termos de correio para enviar. Mas a gente pode fazer isso, por que não, aqui para nós. E não precisa ser uma campanha gigantesca, nem nada disso. Mas vocês podem fazer, doar uns minutos da vida de vocês, uns tecidinhos e fazer fronhas. Uma, duas, 10. Convidar as amigas, convidar as alunas, as vizinhas, para fazer algumas e doar na igreja. Doar em algum projeto social, aqui em Estrela, por exemplo, tem a Liga Feminina de Combate ao Câncer, que eles ajudam pessoas que sofrem de câncer, não só mulheres, mas doentes de câncer de uma maneira geral. Eles dão assistência aos doentes e às famílias. Existe uma casa de amparo a crianças que foram tiradas das suas famílias por estarem em situação de risco. Estão sob tutela do Conselho Tutelar, junto com uma família que cuida deles. Gente, pode ser até uma pessoa conhecida de vocês, um vizinho que está acamado, não pode sair, não precisa ser necessariamente alguém que esteja num hospital. Mas vocês podem fazer isso e doar. Vocês, quando fizerem isso, vocês vão se sentir muito melhor do que quem for estar recebendo aquilo ali, tá? Isso é um jeito de levar carinho. É uma maneira de mostrar carinho. Oi, Lu. Oi, Rose. Oi, Sueli. Oi para todo mundo, tá? Que chegou depois. Então, assim, olha. Esse projeto lá nos Estados Unidos se chama. Ele é da allpeoplequilt.com e American Patchwork Quilting, que é um site que tem muita coisa relacionada a patchwork, uma revista. A revista é essa aqui, tá? Ó. American Patchwork and Quilting. E eles são patrocinados pela Moda Fabrics, pela Northcott, que também é tecido, Benartex, que é tecido, Riley Blake Designs, que é tecido, Handy Quilter, que são máquinas de quiltar, Eco Quilt, que é aquela máquina que corta, faz moldes para aplicação, tá? E eles criaram esse desafio que se chama 1 Million Pillowcase Challenge. Em português seria 1 milhão de fronhas, desafio 1 milhão de fronhas, tá? Esse aqui foi o que eu ganhei quando eu participei, ó. E aí as pessoas lá no stand, por exemplo, lá nos Estados Unidos, no, nas feiras, né, onde eles participam, onde eles têm os stands, eles têm os kitzinhos prontos já com o tecido que você vai usar. Você escolhe o tecidinho e faz ali na hora. E tem as mocinhas do stand para te orientar. No estande que eu participei, as máquinas eram da Bernina, os tecidos eram da Benartex e as mocinhas que estavam lá eram pessoas doando seu tempo para ajudar, tá? Então, assim, ó, geralmente são tecidos muito coloridos, bem coloridos, para chamar atenção. Gente, isso é para levar carinho para quem precisa, tá? Como eu disse, não só crianças. Podem ser que nem aqui no Brasil, agora a gente tem muito haitiano e muito senegalês que vem para trabalhar, eles vêm com as famílias. Um carinho que você leve para eles, de uma fronha, eles vão se sentir abraçados, tá? Ó, aqui tem fotinho na revista, uma criança com um travesseiro com a fronha colorida, tá?
E então é isso que a gente vai fazer hoje. E eu participei disso, então eu fiz uma fronha lá na feira, doei a minha fronha, né? Foi muito legal. Então eu acho que vale a pena a gente fazer e doar para quem precisar, gente. Não precisa ser pessoa carente, não, tá? É um carinho. Pode fazer para dar de presente também, não precisa necessariamente ser para alguém que esteja doente, né? Olá, Lali, buenas noches, bienvenida. Ó, aqui são outras fotos do mesmo desafio, na mesma revista, com os patrocinadores e os tecidos que eles fornecem, né, para fazer a tal da campanha. Tá, gente? Então, vamos trabalhar. Depois eu mostro para vocês isso aqui. Coloco o site para vocês olharem. Vamos lá. Existem duas maneiras de se costurar essas fronhas. Eu vou mostrar uma pronta que eu fiz com tecido bem colorido. Quase derrubei o ferro de passar agora. Opa! Olha. Essa é uma fronha bem colorida, com a barra verde e um tecido bem alegre. Esse tecido aqui, olá, Nete, Maria Candeias, boa noite para vocês em Portugal, viu? Muito obrigada por me assistir, mesmo sendo tão tarde. Ó, esse tecido é um tecido Renata Blanco. A Renata Blanco tem uns tecidos bem coloridos. O Afonso Franco também tem uns tecidos bem legais para fazer essas fronhas, gente. Pode ser qualquer tecido, tá? Desde que seja de algodão. Quanto mais colorido, mais bonito fica, mais vistoso. Se vocês fizerem com contraste, então, olha, eu fiz uma barra bem verde com essa fronha vermelha. Fica mais bonito ainda, né? A gente pode fazer com tecidos que contrastam, dá mais, chama mais atenção. Mas se a pessoa que para quem vocês vão doar, por exemplo, vocês têm uma vizinha idosa que está acamada, vocês querem fazer um carinho para essa vizinha e ela é uma senhorinha, não gosta de coisa muito colorida, é bem das antigas, façam com tecidinho de cor pastel, não tem problema nenhum, tá, gente? Vocês podem fazer como vocês quiserem. Então, a minha proposta para vocês é, eu vou ensinar vocês a fazer essa fronha, duas maneiras de costurar, tá? São bem legais. Lá em Houston, eu costurei de uma maneira, mas no encarte e no site tem a outra maneira. Eu vou ensinar o modelo mais simples, que é o mais fácil. Existem modelos mais elaborados, com a barra trabalhada, pode ser feito com aplicação. A barra que eu chamo é isso aqui, tá, gente? Esse barrado aqui, ó, pode ter uma aplicação, ele pode ser feito com foundation, mas eu acho que não precisa. Fazendo simplesinho já tá valendo, né? Então, vocês façam isso, ó, façam fronhas e doem. Doem onde vocês quiserem, doem uma, doem duas, faça algumas e leve em algum lugar. Até nas farmácias onde eles arrecadam roupas para a campanha do agasalho, por que não? Doa lá também. Aqui, para propor isso aqui na minha cidade, vai ser fácil. Como eu disse, a gente tem a Liga Feminina de Combate ao Câncer. Existe um grupo no hospital que faz sempre coisas para doar para as pessoas que estão lá no hospital com alguém hospitalizado, né? Existe a Vovolândia, que é um abrigo de idosos. Então, assim, a gente pode fazer para quem a gente quiser, tá? Então, hoje eu vou ensinar vocês a costurarem, ó, esta fronha. Tá? Essa aqui tem tamanho para um travesseiro padrão, 50 por 70. O travesseiro termina aqui, ó. Essa aba, se vocês não querem que ela fique aberta, pode depois colocar botãozinho, botão de pressão, ou pode fazer casa e colocar um botão grande, bonito também, como quiser, tá bom? Vamos lá, então. Eu vou ensinar vocês a costurar em duas maneiras, como eu falei. E aí, eu vou fazer também agora aqui com vocês
Uma fronha para esse travesseiro. Isso aqui é uma almofada de rim, que eles chamam, que é aquela almofada que a gente põe no sofá atrás das costas, assim, na região lombar, para não doer os rins, tá? Nós vamos fazer uma capinha para ele. Ele é menorzinho do que um travesseiro normal, então a medida é um pouco diferente. E esse aqui eu vou costurar de um jeito, e para o travesseiro grande eu vou fazer outra fronha para vocês aprenderem as duas maneiras, ok? Agora eu vou virar vocês, vou tirar vocês daqui, vocês não vão me enxergar mais, vocês vão enxergar a máquina e a estação de trabalho, e vamos que vamos, tá? Boa noite para quem chegou depois. Quando eu não cumprimento vocês na hora, porque eu não consigo ler o nome de todo mundo, depois que acaba a live, eu olho um por um e vou respondendo, tá bom? Vamos lá, gente, eu vou virar a câmera, não se assustem. Ó, agora vocês vão ficar no meu outro suporte. Vou ter que ajustar ele pra gente trabalhar. Dá pra ver bem, né? Só um pouquinho. Eu tô com o microfone também, tá, gente? Vamos lá. Vocês estão me ouvindo direitinho? Então, vamos lá. Eu só preciso saber se vocês estão me escutando. Então, eu vi um positivo. Então, vamos lá. Oba, obrigado, Wilde. Então, vamos lá, gente, ó. Pra fazer, eu vou fazer agora a pequenininha, tá? Pra fazer a pequena, eu vou cortar um barrado. Deixa eu ver se eu coloco aqui para vocês enxergarem. Depois eu mostro isso aqui, tá, gente? Depois eu coloco as medidas. Buenas noches desde Armenia, Quindío, Colômbia. Buenas noches, bienvenida. Gente, bem-vindos para quem chegar depois, tá? Para fazer a menorzinha, eu vou falar a medida porque aqui vocês não vão conseguir enxergar, ó. Mas depois eu coloco, eu tiro foto, tá? Pro barrado da capinha que nós vamos fazer para almofada de rim, que eu chamo de travesseirinho. Nós vamos precisar de uma tira de 26 centímetros para o barrado por 70, que é essa aqui, ó, nessa cor. É o verde Tiffany, azul Tiffany. Eu apaguei a luz da máquina para vocês enxergarem, tá? Esse barrado vai ser nessa cor. Deixa eu só ver se eu consigo engatar vocês um pouquinho mais para cá. Aí, tá. Agora, gente, eu não consigo ler o que vocês estão falando, tá? Então, esse barrado tem 26 por 70. E o tecido do corpo do meu travesseiro ou da minha almofada de rim, isso pode ser feito para travesseirinho de nenê também. Só que vocês têm que fazer o cálculo daí, tá? Eu escolhi esse tecido, olha, bem alegre. Tem passarinhos, tem árvores e coisa. Eu cortei um retângulo de 52 por 70 centímetros, tá? Qual vai ser a primeira coisa que a gente vai fazer? Nós vamos pegar o barrado que tem 26 de altura por 70 de largura. No lado menor, eu vou juntar as duas partes, tá? Eu vou fazer uma costura aqui, ó. Eu vou unir. Não sei se eu tô conseguindo mostrar para vocês. Ó, eu vou unir as duas laterais menores, tá? Já deixei o ferro aquecido também para poder trabalhar.
Vou costurar um pezinho de máquina normal. Eu fiz uma adaptação, gente, do projeto, que o projeto original é em polegadas, né? E eu fiz, tô fazendo em centímetros, pra gente poder trabalhar aqui. Mas depois eu passo as medidas em polegadas pra quem gosta de trabalhar com polegadas, tá? Ó, vamos costurar lá as duas laterais do barrado. E aí, agora, o que que a gente vai fazer? Eu vou pegar o ferro, que tá aqui do meu ladinho, e eu vou abrir essa costura no ferro, tá? Vou abrir essa costura no ferro. Pera aí que eu já mostro. Gente, boa noite para quem for chegando depois. Eu não consigo olhar agora quem tá chegando, mas eu vejo que o negócio tá mexendo. Só consigo ver que ele mexe. Ou eu acho que o meu ferro não ligou. Só um pouquinho. Meu ferro tá com mau contato. A verdade é a tomada. Boa noite para quem chegou depois. Beijinhos em todos. Acá não veio nada, pero em tempo se corre. Oi, Hack. Beijo, amada. Eu vi que a Cida chegou também. Tá, agora sim esquentou meu ferro. Aí, gente, eu vou abrir a costura no meio. Vamos lá. Eu abri a costura no meio, ó. Tá? E agora o que eu vou fazer? Eu vou dobrar. Vocês estão vendo que aqui ela tem 26 de altura, né? Eu vou dobrar. Eu queria que vocês vissem eu fazer isso aqui. Eu vou virar vocês mais um pouquinho, só um tiquinho. Depois eu viro de novo. Olha, aqui é o 26 de altura. O que eu vou fazer? Esquerdo com esquerdo, tá? Não é direito com direito. Eu vou dobrar isso aqui ao meio. Vou dobrar deixando essas costuras que eu abri juntas, ó. Tá? Já vou mostrar pra vocês o que eu tô fazendo. Pera aí. Ó, eu dobrei ao meio. Tá? Vou ajeitar aqui porque eu tenho que deixar as beiras abertas bem direitinho aqui, ó. Vou mostrar já já. Deixa eu só ajeitar com a mão. Ó, feito. Eu dobrei ao meio, tá? Ó, aqui tá aberto aquela costura que eu abri no ferro esquerdo com esquerdo. E aqui ficou direito com direito e ele fica assim, ó. Parece uma... Um elo de corrente, tá? Ó. Aí, eu vou deixar isso aqui de lado um pouquinho. Não vou passar ferro ainda, mas eu vou deixar de lado um pouco. Vou pegar o outro tecido, aquele que eu tinha separado, né? E... eu tenho ele 70 centímetros aqui e aqui eu tenho ele 52. Tá? Vou juntar, dobrando aqui assim, ó.
Aqui tá o lado menor. E aqui, na verdade, quando eu dobro ao meio, eu vou dobrar, gente, assim, ó. Não sei se vocês vão conseguir visualizar. Esse pedaço aqui, esse lado é o que tem 70, tá? E as duas pontas que tem 52, eu vou juntar as duas. 52 com 52. As duas laterais. Agora eu vou fazer assim. Direito com direito, tá? Ó. Aqui é o direito. Aqui é o direito. E eu vou costurar. Pode alfinetar se quiser, para ele não andar. Eu vou colocar dois alfinetinhos só. Eu vou costurar. Aqui vai ficar aberto. Não vou fazer nada aqui. E aqui eu vou costurar essa lateral grande, que é a dos 52 centímetros. E essa é aquela de 70 que eu dobrei ao meio, que agora ficou com 35. Eu vou fazer um L. Vou fazer uma costura em L. Então, eu vou costurar a lateral grande. E um lado pequeno. Tá, eu costurei então. Eu juntei as duas laterais que mediam 52 centímetros, ou seja, dobrei meu tecido no 70 aqui ao meio e eu costurei em L. Costurei aqui a lateral maior e uma das laterais menores. Um lado menor ficou aberto. Agora eu vou virar para o lado direito, tá? Já praticamente tá quase pronto meu a minha capinha, ó. Vou acertar os cantinhos, tá? Virei pro lado direito, vou acertar os cantinhos. Eu posso usar um hashi para isso. Vou acertar aqui o cantinho aqui e o cantinho ali. Agora eu vou passar ferro, gente. Vou ajeitar com a mão aqui assim, ó. Com os meus dedos, eu vou ajeitar aqui na costura e vou passar a ferro, deixando ela bem lisinha, bem retinha, tá? Vou até pegar a tábua mais perto aqui para vocês verem. Peraí. Vou passar aqui, ó. Ajeitem com a mão, se precisar, com os dedos, ó, porque a costura tem que estar bem certinha, tá? E passem, ó. Tô passando aqui a beirinha, tá? Acho que dá pra ver bem, né? Olha. Vou passar o lado comprido também, tá? Ajeitem aqui, ó, pra que fique bem direitinho. Bem direitinho, ó. Não pode ficar dobrado, por isso que a gente tem que ir ajeitando e vai passando, ó. Aí a minha lateral tá bem acertadinha, tá? Agora eu pego aquele meu barrado. Aqui tá a costura que eu tinha feito, eu vou deixar de ladinho. E eu dobrei ao meio e eu vou passar ele para deixar ele vincadinho já também, tá?
Agora, o que que eu vou fazer? Vou virar ele aqui, ó. Aqui é a dobra e aqui é a abertura, ó. O lado aberto eu vou deixar pra cima e eu vou vestir. Eu espero que vocês estejam vendo. Eu vou vestir essa barra na minha fronha, ó. Agora é tudo direito com direito. Vocês viram que eu virei pro lado direito aqui. E aqui também tá tudo do lado direito. Eu vou vestir, ó. Vou vestir a fronha, tá, ó. Pra vocês entenderem, a fronha eu puxei ela aqui, ó, e vesti ela no meio da minha barra que tá dobrada. Aqui ficam dois pedaços, ó, a barra tá dobrada, a fronha, dois pedaços, e a outra parte da barra. O que que eu vou fazer? Eu vou juntar aqui a lateral da costura com a lateral da outra costura e vou alfinetar pra não sair do lugar aqui, ó, tá? Aqui eu vou dar uma alfinetadinha pra ele não fugir. E agora eu vou fazer isso aqui, ó. Eu vou emendar costurando a barra. Tudo que tiver aberto eu vou fechar. Então, a barra do meu barrado que tava aberto com a minha fronha, eu vou costurar em círculo agora, né, gente? Olha, tá um círculo. Vai ajeitando, coloca em alfinete pra não ter problema. Ó. Se vocês cortaram exatamente do tamanho certo e vocês costuraram direitinho, não tem erro, tudo encaixa, tá? Tirar minha tabuinha pra lá um pouquinho. Agora, o que eu vou fazer? Eu vou costurar, ó. Tá? Comecem ali na emenda. Pra facilitar pra costurar, vocês podem... Perdi um alfinete. Vocês podem até virar pelo avesso pra enxergar onde estão costurando. Ou coloquem aqui assim com cuidado, ó. Tá, ó, com cuidado para não costurar a parte de baixo. E vamos vir devagarzinho. Eu vou costurar todas as camadas em círculo, ó. Agora eu tenho que virar vocês um pouquinho para vocês enxergarem eu costurando. Ó, aqui eu tô cuidando para não costurar o outro lado da minha barra, né? Na verdade, eu tenho que prender a barra na fronha, para ela ficar com acabamento duplo, bem bonitinho. Vão rodando. De indanão, esse barrado, ele tem a mesma largura que o travesseirinho, a capa, a fronha. E eu tô costurando ele na volta toda da minha fronha. Cheguei do outro lado com a costura. Agora a gente corta. Pra quem tem overlock, pode passar um overlock aqui agora na beiradinha, tá? Quem tem overlock, passa. Pode passar um zigue-zague se quiser também. Mas, nós vamos fazer um acabamento que vai ser assim. Deixa eu tirar o alfinete, eu já mostro. Ó, aqui tá a minha fronha. E aqui tá toda a volta costurada. Peraí. Ó, toda a volta costurada, tá?
Agora, o que que eu vou fazer? Vou pegar a minha tabuinha de passar e eu vou virar esse barrado pra fora, tá? Ó. Se vocês olharem aqui, a minha fronha tá praticamente pronta. A fronha, o barrado duplo, tá? Só que agora eu vou fazer assim, ó. Eu vou ter que passar esse barrado de maneira que a costura que eu acabei de fazer, eu quero mostrar bem direitinho pra vocês, ó. A costura vai ficar virada desse barrado pra dentro da fronha. Não pode ficar assim, ó. É pra lá, tá? E eu vou passar a ferro. Passem a ferro esse barrado para que ele fique virado para dentro na fronha, ó. Tem que fazer com cuidado, ainda mais aqui que eu tô em cima da máquina de costura, pra não estrupiar tudo, tá? Se eu tivesse na mesa, seria mais fácil. Eu até pensei em fazer de pé, mas eu ia passar muito trabalho. Ó, aí, quando chegar aqui nesse ladinho aqui, tá, eu passei tudo. Deem uma chacoalhada e passem agora pela frente para deixar aqui bem retinho, tá? Virando para baixo na fronha, ó. Dos dois lados. E agora, gente, o que que eu vou fazer? Eu vou rebater essa costura, tá? Que é pra garantir que vai ficar tudo presinho. Como é que a gente vai fazer isso? Eu vou virar vocês um pouquinho aqui. Eu vou tirar vocês daqui só um minuto, já coloco de volta. Eu quero mostrar uma coisa. A minha agulha tá na posição central, tá? Pra fazer, eu vou rebater essa costura aqui agora, tem que rebater essa costura, tá? Eu vou pegar a minha agulha e vou deslocar ela o máximo que eu puder pra direita. Usem a máquina de vocês e desloquem toda pra direita a agulha, ó. A agulha tá deslocada pra direita. Tá? Vou colocar vocês aqui de volta de novo. Tá. Agora eu vou costurar na beirinha, rebatendo essa costura. Vai amassar um pouquinho, depois a gente passa ferro de novo, tá? Ó, cuidando pra não prender a parte de baixo, né, gente? Pode fazer pelo avesso? Pode, mas eu prefiro fazer pelo lado direito, tá? Onde tem a emenda é que eu começo. A minha agulha tá bem deslocada pra direita, pra dar uma costurinha bem pequenininha. Eu tô fazendo isso que é pra prender do outro lado a sobrinha que ficou do barrado. A Vânia tá perguntando como é que desloca a agulha para a direita. Vai depender da máquina que você tem. O ideal seria que, se você não sabe fazer isso, pegue o manual e dê uma olhada, tá? Cada máquina, cada marca de máquina de costura
tem uma maneira de deslocar a agulha. A minha, eu aperto um botãozinho aqui e ela vai toda para a direita ou toda para a esquerda. A Brother também faz assim, em alguns modelos, e tem um local certo. Se for na máquina mecânica da Singer, por exemplo, aquelas normais, mais antiguinhas, a agulha tem a posição central, ela tem um seletor no painel da máquina que você desloca para a esquerda ou para a direita ou deixa na posição central. Aí é manual que faz, tá? Mas tem que olhar a especificação da máquina. Ó, gente, costurei. Ficou com uma costurinha dupla aqui atrás. Opa, aqui dentro, ó. Quero ver se vocês... Eu vou apagar para vocês enxergarem, depois eu ligo de novo. Ó, ficou com uma costurinha dupla. Essa é a que eu costurei a barra na fronha. Essa é a que eu fiz para rebater a costura do lado direito. Do lado direito, a costura ficou aqui no tecidinho estampado. Tá pronta a minha capinha, a minha fronha pequena. Ela fica comprida, tá, gente? Mas é o ideal. Vou vestir no meu travesseirinho para vocês verem. E esse barrado, ele pode ser colocado um botãozinho ou dois de pressão. Ó, coloquei o travesseirinho, deixa eu soltar aqui vocês. E aí eu vou mostrar como se costura outra maneira de costurar, tá? Ó, vesti a minha almofadinha de rim ou meu travesseirinho dentro da minha fronha. Ó, aqui sobra o barrado, mas aí o que que eu vou fazer? Se a gente não quer que fique aberto assim para não escapar, coloca botão de pressão aqui. Ou faz casa de botão e coloca um botão grande. Mas eu vou dizer que botão de pressão é melhor, tá? No caso de fronhinha. Tá pronta a nossa fronha pequena. Agora, nós vamos fazer a outra grande, num outro jeito de costurar. Vamos lá? Até agora, vocês estão curtindo? Hein, gente? Estão curtindo por enquanto? Ilde, depois eu converso contigo no privado para falar sobre esse projeto, tá? Agora eu vou mostrar para vocês como é que faz a outra costura. Essa, então, a gente costura a lateral do barrado primeiro, abre no ferro, vira para a direita, né? Vinca, costura a lateral grande e uma pequena, desvira para a direita, passa ferro, encaixa isto nisto, costura, passa, deixando a costurinha disto aqui para cá e daí rebate a costura. Beleza? Essa é uma. Agora nós vamos fazer a outra. A outra é uma grande, tá? Vou deixar essa aqui para lá. Depois eu mostro tudo. Vamos lá. A grande é um pouquinho... a outra costura... Gente, aquela grande que eu mostrei pra vocês primeiro, aquela vermelha com a barra verde, eu fiz desse mesmo jeito que eu acabei de costurar essa pequenininha, tá? Pode colocar tirinha pra amarrar sim, Doris. Pode fazer um monte de coisa. Tá, gente? Agora, nós vamos fazer a grande com outro modelo de costura, que serve para fazer na pequena também. Vamos pegar aqui os tecidos. Para fazer a grande, vocês vão precisar um pouco mais de tecido, tá? Para fazer a capa dessa pequena, eu usei 55 centímetros de tecido, o pedaço que eu tinha. Aí, eu refilei, até que eu refilei, deixei bonitinho, ele ficou com 52. E eu cortei, então, por 70. Pra fazer esse aqui, ó, a capa grandona, eu preciso ter mais que meio metro. Então, eu tinha 1 metro de tecido,
porque eu vou precisar cortar 68 centímetros já explico para vocês aqui, ó. Na altura do tecido, eu vou cortar 68 e na largura de orelha a orelha, eu vou cortar 1,04 m, tá? Então, aqui, ó, na lateral menor, ficou com 68, na parte que tá dobrada, tem 1,04 m, tá? Esse é para fazer a grande. Aqui, vamos mostrar. Não, é, aqui. Peraí. Ó, para fazer a grande, o barrado, cortar uma tira de 26 centímetros, a altura do barrado é a mesma, tá? 26 centímetros por 1,04 m, e o corpo a gente vai cortar 68 por 1,04 m. Beleza? Daí eu deixei cortado já aqui também. O meu barrado é da mesma cor que eu usei na outra, tá? Só o corpo que vai ser diferente. Então, tem 26 de altura por 1,04 m de largura. Só que esse eu não vou costurar como eu acabei de fazer. Eu vou costurar diferente. Esse aqui, gente, nós vamos ter que fazer um rocambole. Vocês já ouviram falar disso? Vocês vão pegar a faixa aberta do barrado, direito com direito, tá, gente? No caso aqui, o meu tecido liso não tem lado, ele é igual dos dois lados. Mas se fosse um tecido estampadinho, aqui seria o lado direito, tá? Direito para cima. Aí eu vou pegar o meu tecido floral ou estampado ou qualquer coisa e vou colocar direito com direito. Aí eu vou fazer isso aqui, ó. Vou colocar bem rente aqui na lateral. Ó. Tô sobrepondo direito com direito, bem rente na lateral e vou alfinetar, tá? Vou alfinetar aqui assim. Todo 1,04 m, eu vou alfinetar aqui, ó. Vou alfinetar um pouquinho. Não vou alfinetar muito, porque nós vamos ter que mexer nesse alfinete. Já vou explicar. Eu vi que a Lali falou que não tava ouvindo. Lali, sai e entra de novo. Tá todo mundo me escutando, gente? Ó, eu tô alfinetando na largura, tá? Direito com direito. Ah, valeu, gente. Obrigada. E aí, o que que eu vou fazer? É que aqui o espaço é pequeno, tá? Mas eu vou fazer isso aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês de uma outra maneira. Vou até ficar em pé, depois eu sento. Eu alfinetei o meu tecido todo aqui, direito com direito, tá? Agora eu vou fazer isso aqui, ó. Eu vou dobrar. Vou dobrar aqui. Pera aí, gente. Pra eu mostrar pra vocês, ó. Eu vou virar aqui um pouquinho. Pra eu poder fazer com a mão, tá? Ó. Eu vou dobrar agora. Esse aqui tinha que ser feito em cima da mesa para ter espaço. Eu vou dobrar aqui. Espero que todo mundo esteja vendo, olha. Até que eu consiga fazer aparecer
a parte de baixo do meu tecido, ó. Apareceu o azul aqui embaixo, tá? E aí, eu vou enrolar isso aqui e eu vou fazer um rocambole, ó. Vocês conseguem ver aqui, gente, ó? Eu dobrei, tá? Eu alfinetei ali direito com direito, enrolei isso aqui, fui dobrando, apareceu a parte da minha, do meu barrado. E agora, eu vou colocar aqui, ó, em cima. Vou fechar aqui, ó, isso aqui vai ficar dobrado aqui no meio, tá? Vou alfinetar aqui agora. Esse é o famoso rocambole. Nós vamos costurar essa beirada aqui. Olha ali. Então, eu vou puxar a beirada da minha, do meu barrado, que tava aqui. Vou fazer um sanduíche, um recheio do meu rocambole, do tecidinho estampado, que vai ficar ali no meio. Edna, eu não tenho como mostrar, eu vou depois, antes de costurar, mostrar o que eu fiz, tá? É que agora, gente, não tem como ficar mais longe, porque eu preciso das duas mãos pra alfinetar e vocês possam enxergar. Sim, ó, a gente faz esses barrados em pano de prato. Alguém tá comentando aqui. É isso aí, aquele barrado do pano de prato a gente vai fazer na fronha. Tá? Só que a fronha tem mais acabamento do que o pano de prato. Ó. Eu alfinetei, tá? Coloquei, então, o barrado direito com o meu tecido direito. Dei uma alfinetada para ele não escapar. Fui enrolando a outra parte dele e aí coloquei a outra, dobrei, ó, fiz um sanduíche e agora eu vou costurar aqui. Oi, Jô! Agora eu vou costurar ali, tá, gente? Vamos sentar de novo. Ó, eu prendi tudo, tá? Agora eu vou costurar aqui, vou fechar o meu sanduíche de rocambole aqui, ó. Fechando tudo que tava ali. E aqui, desse lado, por dentro, tá o outro tecido todo enroladinho ali, ó. Como eu disse lá no começo, gente, esse trabalho eu participei no stand lá nos Estados Unidos, então, como solidário, né, um projeto solidário, eu fui lá como voluntária para fazer uma fronha para a campanha deles. A gente pode fazer isso para doar para alguém ou a gente pode fazer para a gente mesmo em casa ou para dar de presente para as pessoas da família. Para quem viaja de ônibus, pode fazer uma capa para o travesseiro, para ele não ficar sujo, né? Tá bom?
Agora, o que que acontece? Oi, Jô! Tô te vendo, sim. Ó, gente, agora o que que nós vamos fazer? Ó, eu terminei de costurar aqui. Eu vou puxar o tecido que tava ali dentro, ó. Eu vou puxar ele todo pra fora. Deixa eu virar vocês aqui mais um pouquinho, ó. Vou puxar todo pra fora. Podem puxar que não acontece nada, tá? Ó, puxa tudo pra fora. Puxou. Quando terminar de puxar, vai ficar aqui assim, ó. Peraí. Ó, a minha fronha continua aqui, tá? Aquele tecido todo. E o meu barrado vai ficar duplo também, ó. Só que aqui eu costurei ele em esquema de rocambole com tecido no meio, tá? Agora a gente passa ferro pra acertar isso aqui pra fora, assim, bem direitinho também. Porque ele fica todo amassado, né? Ó, fica parecendo que saiu de dentro de uma garrafa. A gente passa. Eu vou passar na minha tábua grande. Eu já volto, senão eu não vou conseguir passar aqui para vocês. Espera aí que eu já venho. É rapidinho. Não saiam daí. Oi, gente, passei. Tá, ó, passei, tá tudo passadinho, bem direitinho. Tá passado bem direitinho, tá? Agora o que eu vou fazer? Agora nós vamos unir. Nós vamos unir as duas partes, tá? Então agora eu vou dobrar, ó. Também vou pegar o lado que era menor, que era o lado de 68 centímetros, e vou juntar as duas partes que eram de 68, direito com direito. Não, na verdade, ao contrário, avesso com avesso, porque a gente fez. Desculpa, gente, nós acabamos de fazer o rocambole, agora nós vamos fazer uma costura francesa. Eu aprendi como costura inglesa, mas. Na receita desse trabalho, ela é chamada de costura francesa. Então, assim, ó, avesso com avesso, esse é o direito, tá pra fora. As duas laterais menores eu vou juntar. A única coisa que eu vou cuidar aqui, ó, é para que as emendas da minha fronha fiquem certinhas. Então, eu vou colocar um alfinete aqui, né, onde eu coloquei o barrado para ficar juntinho. E aqui na ponta também vou colocar um alfinete. E aí a gente vai fazer isso aqui, ó. Deixa só eu até virar pro lado de cá o alfinete, porque eu tava ao contrário. Tá, ó. Direito com direito, na verdade, o direito tá para fora, tá? Avesso com avesso. Eu cuidei para que aqui ficasse na mesma posição, ó. Tá? Minha emendinha aqui tá na mesma posição. E agora eu vou costurar a lateral, tá? O que que eu vou fazer para dar certo e encaixar tudo direitinho? Desse lado, eu vou costurar com a agulha na posição central mesmo, tá?
pelo direito, começando aqui, ó, pela barra. Eu vou costurar. Pezinho da máquina e vou fechar as duas laterais que eram menores. E já vou fechar aqui o fundo também, ó. Já vou fechar o L, tá? Vira e já costura a parte aqui de baixo. Como vocês viram, eu tô costurando com o pé da máquina no... A posição da agulha na posição certa, no meio, tá? Na posição central. Agora eu vou desvirar ela para o lado avesso, vou passar ferro, né? A gente passa ferro toda vez que vira para um lado e vira para o outro. Eu vou desvirar isso aqui. É, se tiver fiapos, gente, cortem, tá? O meu tecido tem bastante fiapo aqui, ó. Esse tecido desfia bastante. Virem para o lado avesso. Acertem o cantinho e passem a ferro. A mesma coisa que a gente fez na pequenininha, a gente vai fazer nessa. Eu vou ajeitar com a minha mão, se preciso for, ó. Tá? E vou passar ferro, deixando a minha costurinha aqui bem no meinho, tudo bem certinho, não pode amontoar, tá, gente? Ó. Gente, eu não consigo ler o que vocês me escrevem, porque eu não consigo enxergar lá e fazer aqui ao mesmo tempo. Se vocês estiverem me perguntando alguma coisa ou comentando alguma coisa, eu só vou conseguir olhar depois, tá? Mas eu respondo geralmente para todo mundo, se não no mesmo dia, nos próximos dias, tá? Ó, agora eu vou passar... Isso aqui é o avesso. Para que a gente faz essa costura? Que eu aprendi como costura inglesa, mas aqui no projeto chama de costura francesa. Porque a gente vai esconder, não vai ficar nenhum fiapinho, não vai ficar nada, tá? É... Vai ficar tudo bem limpinho, olha. E aí não fica, não precisa fazer zigue-zague, não precisa passar overlock, não precisa nada. Aqui embaixo também vocês caprichem na hora de passar, tá, gente? Ó, faz, ajuda com os dedos, porque ele tem que estar bem retinho, ó. Vai de pouquinho em pouquinho.
Tá, olha. E agora o que eu vou fazer? Agora eu vou costurar pelo avesso. Como eu usei o pé tradicional da máquina de costura, tá? Eu usei o meu pezinho normal que vem na máquina. Se eu usar a agulha na posição que ela se encontra, do outro lado vai aparecer a costura. Eu não quero isso. Então, o que eu vou fazer? Eu vou deslocar a minha agulha agora para a esquerda, tá? Ó, toda para a esquerda. Na minha máquina, eu desloco aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Agulha, posição central, para a direita, para a esquerda. Cada máquina tem um tipo de dispositivo para mexer. Eu vou apertar aqui e a agulha vai se mexer, ó. Se vocês olharem, ela tá se mexendo. Coloca o máximo que puder para esquerda e agora vamos costurar. Ó. Tá? Eu desloquei ela o máximo para esquerda. Aqui o meu trabalho tá paralelo com o pezinho. Isso aqui deixa um acabamento bem perfeito, bem limpinho. Cortem os fiapos fora, desvirem para o lado direito agora, tá? E passem a ferro. Ó, o meu tecido, como ele tava bem esfiapadinho, eu vou ter que cortar uns fiapinhos, tá? Ó, o meu tem uns fiapinhos ali assim que eu vou ter que cortar fora. Ó. Ah, tá vendo aqui, ó? Eu vou ter que desmanchar e refazer um pedacinho, porque o meu ficou muito larguinho aqui, ó. Tá aparecendo pro lado de fora, tá? Esse pedaço eu vou ter que desmanchar e refazer. Mas olha, fica limpinho dos dois lados. Do trabalho, ele fica limpinho, gente, olha, fica limpinho desse lado e fica limpinho do avesso, tá vendo? Ó, não fica fiapo para lugar nenhum. Aí é só passar ferro e tá pronto o trabalho. Eu vou ter que desmanchar o meu barrado, que ele ficou largo. Ele tava com um pouquinho maior, eu vou ter que desmanchar. Quando vocês acharem uns fiapos assim perdidos, não puxem, tá, gente? Cortem. Porque se vocês puxarem, vocês correm o risco de desfiar toda a costura. Tá? Eu vou mostrar a fronha aqui pra vocês, ó. Ficou pronta. Opa, desculpa. Alô? Oi. Ficou pronta a fronha. Com barrado bonito aqui, a fronha aqui, eu só vou ter que depois fazer um acabamento para limpar aqui um pouquinho, ó, os fiapinhos, tá? A minha eu vou ter que desmanchar um pouquinho, porque aqui ficou uma sobrinha, ó, tá? Mas ali tá a fronha grande,
a fronha do travesseirinho pequeno, o outro travesseiro com a fronha grande. E aí, gente, gostaram? Que acharam? Curtiram bastante? Ah, que bom que gostaram, gente. Eu fico feliz quando vocês gostam, tá? Tá difícil deixar vocês na posição certa. Aí. Tá, gente? Eu espero que vocês tenham gostado, que tenham curtido. Se fizerem fronhas, me marquem, já sabem, né? Quando vocês fazem trabalhinho, vocês têm que marcar o meu nome numa foto para poder aparecer e eu ver que vocês fizeram. Eu vou colocar daqui a pouco, as medidas, tá? Não se preocupem. E é isso aí. Dá para fazer com retalho, sim, tá, Ilde? Dá para fazer um monte de coisa. Como eu disse, vocês podem fazer trabalho solidário, levando carinho para alguém, com uma coisa tão simples, né, gente? Um pedaço de tecido que não vai fazer falta para gente, vai levar carinho para um monte de gente, tá? Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, compartilhem, deem um likezinho aí. Por favor, compartilhem o vídeo quantas vezes quiser, com quem quiser. E assim que fizerem, o trabalho, me mostrem. Tá bom? 50 por 70 é o tamanho padrão das fronhas, sim, Jô. Tá? Essas medidas que eu fiz, dá bem certinho, ainda sobra um pedaço. Gente, quem ficou sem a internet, por favor, assista depois que conseguir, o vídeo fica gravado, tá? E é isso. Depois eu vou ler com calma todos os recadinhos, mandar beijinhos para todo mundo, responder as perguntas para quem eu não consegui responder, tá? Muito obrigada, gente. Muito obrigada. Muito obrigada. Beijinho no coração de todo mundo e até a semana que vem, às 8 horas, de novo, tá? Beijo, bom fim de semana. Opa!